mercado municipal com o público é uma relação de amor. Por isso, eu quero agradecer mais uma vez a presença de cada um de vocês. Como vocês sabem, hoje é a nossa noite de despedida nesse palco e nesse ambiente que é inesquecível para todos nós. Estamos nos despedindo. A partir de hoje, não haverá mais a música ao vivo aqui no mercado, nem na quinta e nem ao sábado à tarde, ok? E nós sempre estivemos aqui com profissionalismo, honrando a presença de vocês e também aqueles músicos que por aqui passaram, Beira, Osvaldo, Toninho de Paula, Seu Roberto, Celso, Ieia, esses músicos que nos ensinaram muitas coisas. Obrigado por todo o carinho recebido durante todo esse tempo. Nós vamos começar com Entre Amigos, depois os músicos de Melo e Banda também estarão presentes. A toda a imprensa que está cobrindo aqui, as pessoas que vêm nos prestigiar, muito obrigado. Rony, Ferru, Buxa, Gauchinho, aplausos. Maestro Melo, Gauchão, Ferreira, Gustavo Júnior, Entre Amigos.